Dinho Alves e Sté Matos surgem abalados em festa final. Espiões tentam dar conselhos. Né, foi a primeira imagem que a gente teve da festa, né, foi aqui o Dinho recebendo conselhos do MC Gui do Gui Araújo e a Stephanie recebendo conselhos da Daiane. Olha só, eliminados na segunda roça especial da Fazenda 13, Sté Matos e Dinho Alves tomaram conhecimento do fim de seus relacionamentos pela aproximação que tiveram no reality show. Na última festa do programa, na madrugada de hoje, a dupla marcou presença por questão de contrato e ganhou apoio dos ex-colegas de jogo para tentarem deixar o semblante de tristeza de lado. Não tem como, né, gente? Você acaba de descobrir ali que você terminou um relacionamento, né? Um, no caso, é um casamento, o outro é um noivado. Não tem como ali eles estarem felizes na festa, né? Primeiro que eles foram eliminados do programa, né? Então, assim, nas vésperas da final, meio que morreram na praia, né? Então, já é uma tristeza por terem sido eliminados. E agora recebe um baque de que o parceiro deles aqui fora já não é mais parceiro, né? Complicado. Enquanto os finalistas se dirigiam para o local da festa, Dinho Alves apareceu calado e ouvindo o Gui Araújo dizer que muitas coisas que viveram no confinamento acabaram sendo distorcidas durante a exibição ao público. Ó, todo mundo tinha que conversar. Mano, a gente parece que fica irreconhecível dentro dessa coisa. As coisas que são clipadas e passadas para a gente, para a grande massa, é um trecho muito pequeno da nossa vivência aqui dentro, tá ligado? São montadas de uma forma que causa impacto em quem está vendo, tá ligado? Não digo que é um personagem, que essa é a nossa vida real, mas a gente vai ter que encarar a parada que a gente fez como um dos núcleos da nossa vida. Olha isso, gente. Então tá aqui o Gui Araújo tentando dar uma maciada, né? Eu ouvi essa conversa, né? A música tava muito alta, eu só consegui entender o "tá ligado", né? Mas eu tava entendendo isso, né? Tá aqui tentando o Gui Araújo forçar uma narrativa de que talvez a edição, a produção acabou prejudicando o Dinho. Volto a dizer, a edição poupou o Dinho de muitas coisas, porque na verdade o que mais repercutiu entre ele e a Stephanie foram coisas que aconteceram aqui fora. É, foram coisas que reverberaram aqui fora, não, foram coisas que reverberaram apenas aqui fora pelo Play Plus, que a Record não mostrou na edição. Essa que é a questão, entendeu? Então o Gui Araújo tá aqui falando de edição, né, de que as cenas são clipadas e tal, é só um trecho da nossa vivência, com certeza. Agora vai falar o quê? Que não houve? Vai falar que não aconteceu esse excesso de contato entre o Dinho e a Stephanie? Não aconteceu? É complicado você falar uma coisa dessa, né? Mas tá aí o Gui Araújo tentando isso daqui, ó. Isso aqui faz parte da sua vida. A partir do dia que você entrou, tá ligado? Acrescentou o MC Gui. Todo mundo teve algum BO. Todo mundo teve que se resolver com alguma coisa. Todo mundo, mano, em algum momento foi tirado de contexto. Reforçou o Gui Araújo. Tirado de contexto. Olha isso, gente. Qual era o contexto, então? Era uma amizade? Qual era o contexto do excesso de carinhos ali entre Dinho e Stephanie? Vocês estão vendo, gente? Tá aí o Gui Araújo e o MC Gui, que um pouquinho antes da festa estavam no Instagram zoando, né? Falando, aí, Dinho, não tem onde morar, vem morar com a gente, aí não sei o que, vem morar com a gente. Estavam lá criando engajamento em cima disso, zoando, né? Porque se de fato fossem amigos do cara, não iam estar zoando, né? Iam estar com empatia. Estão ali agora dando conselhos pro cara e ainda querendo dizer, assim, a edição, né, tirado de contexto, né, não é, não foi realmente o que aconteceu. Ó, não tirando a parcela de culpa que temos de diversas coisas, né, contou o MC Gui. O MC Gui também, né, que teve polêmica nesse mesmo sentido com a Aline, né, só que um pouquinho menor do que o Dinho e a Stephanie, né? Gui Araújo ainda tranquilizou o Dinho Alves, que não soltou uma palavra, dizendo que seus amigos estavam à sua espera. Falei com todo mundo, mano. Tá todo mundo esperando para conversar e trocar ideia com você. A galera te ama pra caramba, disse o Gui Araújo. Na sequência, a câmera do Play Plus cortou para Daiane Mello conversando com Stephanie Matos, que estava com semblante triste. Não só semblante triste, né? A Stephanie tava com a maquiagem borrada, inclusive, né? Cara de choro mesmo, né? Ó, horrível, horrível. Essa é a grande verdade. Té, olha pra mim. Você tá com a sua mente tranquila? Aí, ó, como eu vou ficar tranquila se a minha vida tá assim? Disse a Stephanie. Não, calma, mas o que você fez aqui dentro, você tá em paz?
disse a Dayane. Claro, eu tenho consciência do que eu fiz aqui dentro, disse a Stephanie. A câmera do Play Plus, no entanto, mudou o áudio e imagem para os finalistas Rico, Marina, Bill e Solange sendo recepcionados pelos peões na festa. Né? Foi isso, gente. Só um resuminho aqui, tá? Na hora que tava, né, a produção chamou os finalistas, né, Rico, Solange, Bill e Marina, para descerem para a festa. Na hora que a produção pede para eles descerem, corta. Na hora que corta, a primeira cena é o Dinho deitado assim no sofá, assim, sentado, né, com uma cara de assim pistolaço. Tava uma tristeza com raiva, era o semblante do Dinho. De um lado, que era Araújo, do lado, MC Gui, tentando ali dar uma maciada, tentando dar uma melhorada no astral do Dinho. E depois corta pra Stephanie e pra Dayane, onde que a Stephanie tava com semblante de choro, né? E falando, nossa, minha vida tá assim e tal. E do nada corta, né, pros finalistas. Então teve muito mais conversa, né, entre Gui Araújo, Dinho e MC Gui e Stephanie e Dayane que a gente não viu, né? Vamos ver o que vai passar na edição de hoje, né?